Pessoal, sejam bem-vindos ao Explicador Virtual Jorge Alcântara, mais uma vez. Vamos lá? Beleza. Uso do porquê ainda, tá legal? Bem, vamos lá. Pai, por que será que quando os raios caem na água, os peixes não morrem? Porque eu vou pesquisar, porque vou pesquisar sobre isso, lindinha. Mãe, por que será que os passarinhos não tomam choque quando ficam em cima dos fios elétricos? Porque são muito leves. Júnior, a água encolou por quê? Por que será que ninguém sabe o porquê de nada nesta casa? Pô, que legal, hein? Vamos ver com calma. Pai, por que será que quando os raios caem na água, os peixes não morrem? O porquê aqui é uma pergunta direta, separada, sem acento, né? E o porquê aqui, junto e sem acento, serve como resposta, perfeito, tá? Aqui também no segundo quadrinho, mãe, por quê? Também serve como uma pergunta direta, veja que é grafado, né? Sem acento e separado, assim como a outra ocorrência, legal? Bem, aqui, Júnior, a água encolou por quê? Perfeito, grafado, separado, com acento, final de oração, muito perfeito, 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 né? Compare que isso aqui é uma pergunta indireta, já que porque está no final de oração. Se eu pusesse o porquê no início, né, seria uma pergunta indireta, seria grafado, separado, porém sem um acento. Perfeito, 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 perfeito. Aqui, por que será que ninguém sabe o porquê de nada nesta casa? Olha que exemplo perfeito, o porquê grafado aqui, separado, sem acento, porque é um início de uma oração, é uma pergunta direta. Vejam vocês o porquê aqui, ó. Aqui, tá vendo aqui, ó? Olha pra cá, hein? O porquê grafado junto e com acento, pois é um exemplo clássico de um substantivo. O artigo aqui, o determinante, né? Artigo determinante, artigo, substantivo aqui, a palavra subsequente, né? Por que será que ninguém sabe a razão, a explicação, o motivo de nada nesta casa? Lindo, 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 lindo. Aí vejamos. Beleza, galera, agora vamos aos exercícios, tá legal? Bem, no primeiro quadrinho, usamos o termo porquê separado e sem acento, pois se trata de uma resposta, início de pergunta, final de pergunta ou um substantivo. Tranquilo, essa não é difícil não, não é difícil não. Vamos ver, uma resposta? Não. Início de pergunta? Pode ser. Final de pergunta? Um substantivo? Não sei. Vamos ver agora, hein? Opa, boa. A resposta é a letra B. Pai, por quê, né? Já é um iníciozinho de pergunta, há um vocativo, mas não há problema, senão muda a estrutura. Tranquilo, acabou. Bem, no terceiro quadrinho, é correto afirmar que usamos o termo porquê separado e com acento, pois se trata... Calma, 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 calma. Vamos com calma. Bem, este porquê aqui, olha para cá. Este porquê aqui é igual a este outro. Todavia, um aparece no início e o outro aparece no... Vamos ver. Boa! No final de pergunta. Tá? Pronto, tranquilo. Não há, né, dificuldade alguma. Qualquer coisa vocês podem voltar aí para rever a explicação. Legal? Então vamos lá. Bem,
Complete as frases abaixo com porque separado sem acento, separado e com acento, grafado junto sem o acento e grafado junto com o acento. Gente, não é difícil. Só prestar atenção. Vamos lá? Bem, estamos contentes. Por quê? Estamos contentes porque compramos uma casa nova. Estamos contentes. Pois, olha, pois compramos uma casa nova. Estamos contentes visto que compramos uma casa nova. Vejam vocês que esse porquê vale igual, é igual a pois, visto que, uma vez que. Então, nesse caso, vamos ver como é que é, vamos ver como é que é. Oh, boa! Neste caso, o porquê é grafado junto e sem um acento. Tranquilo? Quando o porquê equivale a pois, visto que, por quanto, uma vez que, etc, etc, etc. Bem, Mariana não veio brincar. Mariana não veio brincar por quê? Mariana não veio brincar. Mariana não veio brincar. Não veio brincar por quê? Vejam vocês que é final de pergunta. Qual é o porquê que nós usamos? Muito bem, muito bem. Boa, separado e com um acento. Perfeito, tá? Perfeito. C. O atleta se saiu mal na prova. Porque não se preparou devidamente. Olha pra cá, olha pra cá, olha aqui. O atleta se saiu mal na prova, pois, por quanto, uma vez que, já sabe, né? É igual de cima, foi. Tranquilo. Show de bola. Show de bola. Bem, não sei. Não sei o. Opa, artigo. Para o substantivo, a palavra subsequente. Geralmente acontece isso. Não sei o porquê de tanta reclamação. Psh, psh, ei, olha pra cá, garotada. Olha aqui, ó. Psh, olha o titi. Ó, o. Muito bem. Grafado junto e com acento, né? Equivale a um substantivo. É um substantivo isso aqui. Tá? Tá na função do substantivo. Legal? Tá tranquilo? Tranquilinho, né? Voltemos. Por que a nossa sala não. Por que a nossa sala não vai à excursão? Por que a nossa sala não vai à excursão? Por que a nossa sala não vai à excursão? Tranquilo. Bem, fácil, né? Se você matar a letra E, você mata a letra F, tranquilo. Porque você perdeu hora. Vamos ver. Vamos ver a letra E, como é que vai ser? A pergunta direta, início de. Oh, muito bem. Muito bem. Separado e sem um acento, perfeito. Assim como a letra F, ó. Oh, mesma coisa. São perguntas diretas. Início é começo de pergunta. Você grava, né, com separado e sem um acento. Legal? Prossigamos. Bem, pessoal, letra G, hein? No final do ano, muitos alunos, é verdade, não são todos, mas a maioria, não conseguem uma boa nota. Patati patatá. Se desinteressam das aulas. Poxa vida, vamos de novo. No final do ano, muitos alunos não conseguem uma boa nota. Isso é verdade, não quero que isso aconteça com você não, por favor, hein? Por que se desinteressam das aulas? Bem, vamos reler? Então de novo, ó. No final do ano, muitos alunos não conseguem uma boa nota, pois, uma vez que, por quanto, e já sei, vamos ver, vamos ver, vamos ver, boa, muito bem, veja que é igual o caso aqui da letra C, o porquê junto e sem um acento, que vale a pois. Tranquilo, garotada? Fechou? Prossigamos, vamos lá, hein? H, não entendo, artigo, não entendo o. Isso aqui é um determinante. Não entendo o porquê das pessoas jogarem lixo no chão. Poxa, isso é realmente complicado. Mas não entendo a razão. Né? É um substantivo. Nesse caso é grafado junto e com um acento. Quer ver? Vamos ver? Foi. Perfeito. Tranquilo? Letra I.
O preconceito não é uma coisa boa, não é mesmo? O preconceito, olha lá, o preconceito não é uma coisa boa. Porque exclui as pessoas. Olha que coisa legal, olha lá. Olha aqui. O preconceito não é uma coisa boa. Porque exclui as pessoas. Vem, muito fácil. É o mesmo caso da letra C, é o mesmo caso da letra G, tá? Equivale a pois. Então vai ser como? Vamos lá? Oi! Muito bem. Grafado. Junto. Sem o acento. Legal? Legal? Então, prossigamos, everybody. Bem, aqui na letra J, tranquilo. Ou por início, começo aqui de uma pergunta, iníciozinho de uma pergunta, é o mesmo caso das letras E e F, grafado separado e sem o acento. Fácil, né? Fácil. Legal? Tranquilo? Então, prossigamos. Bem, relaciona a segunda coluna de acordo com a primeira. Vamos devagar, hein? 1. Equivalente a um substantivo. 2. Início de frase interrogativa. 3. Final de frase interrogativa. 4. Resposta a uma pergunta. Vamos lá? 1. Equivalente a um substantivo. Qual? Vamos ver. Oi. Muito bem. Né? Perfeito. Eu sei que você acertou. Por que grafado junto? E com um acento. Lembre-se sempre de haver um determinante. Geralmente é um artigo. Geralmente. Legal? É um artigo. Bem. 2. Início de frase interrogativa. Nós já vimos isso no exercício anterior. Muito fácil. Vamos ver. Boa. Grafado separado. E sem o acento. Tranquilo, everybody? Legal? Então, olha pra cá, prossigamos. 3. Final de frase interrogativa. É igual a este aqui. A única diferença que é com... Boa. Com um acento. Legal? Outra. Resposta a uma pergunta. Ah, moleza, não é o que sobrou, né? Foi. Então, ficou assim, ó. 3, 1, 4, 2. Legal, everybody? Tranquilo? Então, prossigamos. Assinale a alternativa que preenche corretamente as loucuras das frases apresentadas. Vamos lá. Ela não escreveu para você. Por quê? Aqui, ó. Final de frase interrogativa. Poxa vida. Pô. Então, vamos lá? Marcos me explicou o porquê. Boa. Olha aqui. Muito bem. O porquê, o... Veja que o aqui ó, é um artigo. Lembre-se sempre que geralmente, quando nós tivermos um determinante, vai substantivar a palavra subsequente. Geralmente isso acontece. E geralmente é o artigo que faz isso. Bem. Início aqui, né, de uma pergunta, interrogativa, você não fez atividade. Por quê? Vejam você separado, tá? Aqui, ó, olha pra cá. Separado e sem um acento. Outro, Miriam não foi ao encontro, porque precisava estudar. Pois precisava estudar. Vejam então que a resposta é inequivocamente a letra A. Né? É a letra A. Tranquilo, né? Tranquilo. Bem, pessoal, por hoje é só. Até a próxima.